E aí pessoal, tudo bom com vocês? É o seguinte, o tema desse vídeo aqui é computador de edição versus computador gamer. Eu fiz esse vídeo porque tem gente que tem muita dúvida assim sobre qual é a diferença de um computador de edição de vídeo para um computador gamer, visto que os dois precisam de bastante desempenho, né? E ontem mesmo eu estava passeando aqui pelo Facebook. E num dos grupos que eu participo, um rapaz estava pedindo informações para montar uma máquina de alto desempenho. O pessoal indicou de tudo lá, né? Indicou, monta um Ryzen 7, um i7 com 32 GB de memória, uma 1080 Ti. E ninguém se deu ao trabalho, acredito que erradamente, ninguém se deu ao trabalho de perguntar o que que essa pessoa fazia, no timeline, né? O que eu preciso dizer, de antemão é que um computador gamer, ele vai ter um uso muito maior da placa de vídeo, no geral, do que uma máquina que você usa para editar vídeo no Premiere, por exemplo. Tá? Então, se você acompanhar gameplays por aí do pessoal que faz, você vai ver que a placa de vídeo, ela tem um uso muito alto, né? A não ser que tenha um gargalo de CPU, a placa de vídeo ela vai ter um uso muito alto. Enquanto no Premiere, por exemplo, você vai ter horas que vai ter um uso baixo e vai ter horas que vai ter um uso alto. Isso depende do que você vai fazer no timeline, né? Então eu preparei um timeline aqui com as duas situações. Esse projeto é um resumo de um projeto que eu fiz já, então eu deixei só uns pedaços aqui para ilustrar. Aqui é um clipezinho inicial com duas músicas. Tem algumas correções de cor aqui, correção de brilho. Aí aqui é um vídeo onde passou a retrospectiva e o cliente ficou assistindo. E aí eu coloquei um quadrinho dele assistindo e um quadrinho maior da retrospectiva. Então aqui você vai ter um uso maior de GPU. Aí aqui é um pedacinho de duas câmeras, uma dança, depois tem um clipezinho final e aqui um clipe de melhores momentos, né, de encerramento. Esse clipe de encerramento ele tem aqui uma vinhetinha com três imagens. Aqui, uma vinhetinha com três imagens e uma legenda. Aqui é um clipe que eu já exportei em MPEG-2 em máxima qualidade. E aqui uma máscara para fazer uma vinheta, né? Então o timeline é esse aqui, ó. Tá, eu acho que vai ter muita gente que se identifica com esse timeline aí. Que faz pessoa que trabalha com eventos sociais, por exemplo, provavelmente usa esse tipo de timeline. Então eu vou colocar o vídeo para converter em H264. E aí a gente vai acompanhar o monitor de recursos e o GPU-Z para a gente ver o uso do GPU e o uso do CPU e as partes que a gente usa mais a CPU e as partes que a gente usa mais a GPU. Um processador bom, ele é muito mais necessário. Numa máquina de edição de vídeo, se você tem, por exemplo, R$ 4.000 para montar uma máquina de edição de vídeo e esses mesmos R$ 4.000 para montar uma máquina gamer, no PC gamer, R$ 2.000 já fica direto para a placa de vídeo. Às vezes, metade do orçamento você pega uma placa de vídeo, porque o processador ele é usado, claro, mas a placa de vídeo ele tem um uso muito alto. Agora, quando você está usando o ambiente do Premiere, dependendo do seu timeline, eu acredito que quem trabalha com eventos sociais tem um timeline parecido com esse aqui. Você vai ter um uso muito mais alto do CPU do que do GPU, né? Bom, vocês já viram aqui o timeline, eu não vou ficar falando mais, eu vou mostrar para vocês. Então eu vou colocar o vídeo para converter em H264 e a gente vai monitorar, beleza? Bom, dei o play na conversão. Inicialmente ele não vai consumir muito, ele vai consumir mais o disco porque ele está preparando os áudios aqui, então ele não vai consumir muito a GPU, praticamente nada. E o CPU, um uso baixinho também. Memória, um uso razoável, 5 GB. Na hora que começa as imagens mesmo a passar no vídeo, a gente vê que o uso do CPU vai lá em cima, ó. São arquivos .mov, tá? O modo de saída é em MP4, H264. Então vamos lá. Olha o GPU como tá baixinho o uso. Tá vendo? Enquanto o CPU tá lá no 100%, ó, o GPU tá bem baixinho, bem baixinho. É interessante a gente saber exatamente o que a gente quer, para não comprar errado, acabar, por exemplo, eu tinha comprado uma 1080 e acabei gastando dinheiro à toa. Depois eu vendi, né? Comprei uma GTX 780 e tô felizão com ela, porque olha aqui, cara, mesmo com a GTX 780, olha o render como que fica. Entendeu?
Ele tá usando pouquíssimo da placa de vídeo. É que varia muito, mas assim, ó lá, 3% e depois vai pra 10%, 30% e depois cai de novo, aumenta um pouco. Então ele tem os picos e tem as quedas, né? É, o uso de memória está em 7 GB. Lembrando que assim, o formato de saída influencia também no uso de recursos da máquina, tá? Então se você colocar em outro formato de saída, pode ser que ele dê uma diferença aqui, tá? Eu vou dar uma acelerada no vídeo agora até a parte da retrospectiva. Aqui é a parte onde eu falei que tinha uma imagem em cima da outra. Então aqui tem o cliente assistindo embaixo num quadrinho e a retrospectiva, né? Então olha como o uso do GPU de forma geral ele aumenta. Olha aqui pelo gráfico do Windows, ó. Ele tava bem baixinho, ó. Bem baixinho, tá vendo? E agora ele subiu aqui para mais ou menos 30%, né? Que ainda é pouco, né? Na verdade ainda é pouco. Aqui no GPU-Z a gente vê que ele varia mais, né? Chega a dar 60%, aí cai para 3%, mas é porque a atualização aqui é mais rápida, né? Mas a do Windows aqui a gente consegue ver mais ou menos uma média, né? E ó, 23, 31, 21. Depende muito mesmo do que você vai fazer no seu timeline, você vai precisar de uma GPU forte ou não. Você precisa ter uma GPU com os CUDA cores ativados, né? É importantíssimo, porque o simples fato de você ter CUDA cores te ajudando já vai suavizar bastante o seu timeline, e isso até na hora da edição você percebe. Na hora de renderizar, você percebe muito mais. Se eu por acaso desabilitar aqui a GPU e ficar só com processamento de CPU, aí o tempo eleva 4, 5 vezes mais, né? Mas tendo uma GPU para ajudar a renderização do vídeo, por mais que ela fique pouco usada, ela ajuda muito. Caso você tenha dúvida se você precisa ou não de uma baita placa de vídeo para trabalhar, faz isso que eu estou fazendo agora. Pega um projeto que você costuma fazer sempre daquele jeito e coloca para converter e vê o uso de CPU, memória, disco, tudo. Vendo o monitor de recursos, você vai conseguir entender o que você precisa mais e o que você precisa menos. E aí você pode economizar dinheiro. Agora, ó, bateu 1%, 2%. Quando voltou as imagens, né, sem ser aquele pip, o processador sempre no talo e a placa de vídeo lá embaixo, tá bom? Eu vou encerrar o vídeo por aqui, acho que não tem mais nada para falar. Se ficou alguma dúvida, pergunta aí. Eu não sou autoridade no assunto, se você tem alguma coisa para acrescentar, acrescenta. E se eu falei alguma coisa errada, pode ficar à vontade, fala também, que tá tudo certo, a gente tá aqui para aprender, tá bom? Tamo junto, galera, valeu, tchau!